Salam aleikum, aleikum salam, salam aleikum. Salve, salve, rapaziadinha! Como é que nós estamos? Sejam bem-vindos a mais uma live. Olha ali minha webcam puxando de cantoneira, mano. Como assim? Como assim, meu querido? E põe a webcamzinha fugindo de vagabundo, mano. Fugindo. Não vai fugir, não. Não. Salve, salve. Agora vai, mano. Tava lá decidindo a Letícia o que ia ter de janta. E aí, salve, salve. Tomando aí um isotônico, uma marca que eu não posso falar, ela não me patrocina, mas é muito, muito Gatorade, quer dizer, muito bom. Exclamação Discord, mano, quem quer colar no nosso zap zap aí, exclamação Discord. Salve, salve, salamoníaco. Salamoníaco aí é pesado, hein, pai. Vou abrir meu chatzeiro aqui no telefone. No telefone. Salam aleikum. Aleikum salam. Salam aleikum. Musiquinha muito boa, né, mano? Salve, Luan. É nóis, meu mano. Salve, salve. Boa noite pra quem tá colando aí. E Bruninho? Deixa eu ver como é que tá. Deixa eu ver como é que tá o áudio. Acho que o áudio tá sereninho, né, mano? Tá normal. Eu botei. Tá bom. O áudio tá sereninho, mano. Eu botei o microfone aqui do lado. E Bezic, comprei uma mesa, nunca tive algumas dicas pra iniciante. Dica pra quem comprou uma mesa digitalizadora, mano. Melhor dica que eu posso dar é tu treinar bastante, pegar vários desenhos e treinar, mano. Treinar, redesenhar, tá ligado? E assim vai. E Bezic, e Alexandro, boa noite, mano. Deixa eu ver por qual arte que a gente começa hoje, né, mano? Essas aqui, né? Alexandro em diante. Brisadinha tá como? Salve, Davi! Tá louco de bom? Aí sim, mano. Tem que desenhar todo dia, mano. Mano, essa é a dica. Salve, salve! Vou até botar meus óculos, né, mano? Pra meter aquela análise marota. Hoje nós estamos só na análise, né, pai? Só na análise. Então, meus queridos, vocês preferem que eu faça a análise com essa câmera assim, que daí fica o canalzinho na esquerda e vocês ficam aparecendo na direita, ou querem ela grandona, mano? Salve, Lustran, é nóis, meu mano. E aí, Doc, manda no Discord, mano, exclamação Discord, mano. Aí vai entrar no Discord, vai vir aqui uma análise de artes aqui na esquerda e vai publicar tua artezinha, mano. Assim mesmo? Beleza. Só vou botar pra ela pegar. Vou botar pra ele capturar o seguinte, mano. Pra ele capturar aqui, porque daí eu vou abrir ela na interweb. Beleza. E daí ela vai abrir aqui pra gente ver. Grandinha. Meu vetor diferente. E aí, Johan, tamo junto. Então vamos começar, mano. Começar pelo Alexandro. E, ó, mais uma semana aqui, feito no Illustrator, mais desenhos assim na minha página, inclusive um seu. Alexandre é brabo, mano. Salve, Diego! Vamos botar aqui, ó, lançou essa daqui, do Jonga. Muito massa, mano, muito massa. Única coisa, mano. Única coisa, barba ok, traço ok, pintura ok. Só o que me chamou a atenção. E aí, Biel, salve, salve, meu mano. Vamos de análise, né, mano? Boa noite, Anderson. Única coisa é que a gente percebe que tem um tracinho mais grosso, né? Aqui no Jonga, né? Na pele e tal. E aqui no cabelo ele tá fininho. Talvez se ele tivesse a mesma espessura, mano, acho que daria mais um tchan. Mas, mano, muito massa. Vetorização.
tua visualização é muito boa, mano. Muito boa. É só mandar, mano. Só mandar no Discord aí que a gente faz análise, mano. Boa, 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 mano. E botou o Instagram aqui de canto, ó. Javier.drawing. E não ocupou muito espaço na arte, mano. Perfeito, mano. Perfeito. Beleza? Vamos para a próxima. TN Arts. Mais uma arte feita com peito sai, com mouse, me amarrei nesse cabelo. Tamo junto, bruxo. O TN lançou essa daqui, mano. Muito massa, mano. Muito bonito o desenho. Usou um outro tipo de pintura aqui, ó, pra marcar o peito. Marcou aqui o rosto. Mano, brabo demais, mano. Brabo demais, TN aí, ó. Cabelinho também, mano. Muito massa. Muito massa. Esse olho aqui também, né, mano? Olha isso. Olha aqui. Top, hein, velho. Top. Mandou demais, mano. Mandou demais. E aí, LDMEBR, mano. Tamo junto, meu bruxo. TN. O Lost. Ó. Arte feita em meia hora. Iniciei essa arte com uma imagem em preto e branco. Deixa eu soltar a arte primeiro pra vocês verem enquanto eu tô lendo aqui. Em preto e branco, resolvi colorir a parte central pra dar mais detalhe na edição. Não sei se prestou. Por favor, me dê uma dica no que precisa melhorar. Preciso dizer que eu já aprendi contigo. Sou muito grato a você. Tamo junto, Lost Zera. Vamos lá ver a arte do Lost. Mano, primeira coisa que chama atenção. E aí, Lucas? Salve, salve, meu mano. Primeira coisa que chama atenção é que a arte não tá com muita qualidade. Mas eu sei o porquê. Porque é muito difícil a gente achar uma foto do Seu Madruga com uma qualidade extremamente boa, né, mano? Extremamente boa. Então ele tentou fazer parecido com a minha do Picasso, né? Onde eu recorto ali o Picasso no meio. Ah, ficou até estranho, né, mano? Recorta o Picasso no meio. Coisada da quinta série deve estar fazendo... Deve estar fazendo piada. Tamo junto, Ju. Valeu, mano. Então, eu recorto no meio. E deixo ele normal dentro, tá ligado? Pô, ficou mó estranho, né, mano? Mas também não dá nada. Então, aqui ele usou a mesma técnica. É aquilo, né, mano? Tentar cada vez, a gente usa uma técnica e vai tentando cada vez mais, né? Eu, como já faço várias vezes, né, esse lance de recortar, aplicar máscara e tal, ele meio que ficou automático, né, o que eu tenho que fazer. Mas assim, a gente vê que com um recorte muito duro, de repente se eu tivesse colocado uma abinha aqui de... Pode crer, Renan, tamo junto. Uma abinha talvez de mostrando que tem uma pele, tá ligado? Alguma espessura. Aqui ele tentou fazer um grime, ficou legal. Mas eu acho que de repente um mais escorrido, né? Não sei se é pra mostrar uma teia, enfim. Mano, é praticar. Cada vez praticar mais. Mas é isso aí, mano. Gustavo FF. Caralho, ele é DME brabo, hein, mano? Trazendo uma gurizada, mano. Que isso, mano. Valeu. É brabo. Martins. Ó, vamos abrir aqui a foto do Martins. Arte pra foto de perfil do Insta. Sou iniciante, mas já aprendi muito com teus vídeos live. Tamo junto, Palestino. Ô, guri, mano. Muito bom, mano. Vamos ver aqui, ó. Então, lançou uma minazinha aí. Cabelinho, pá. Sempre uma oportunidade. Até a próxima semana. Até a próxima, Alexandro. Tamo junto, meu mano. Deus o livre. Então, aqui, mano. Cara, quem é esse LDMA aí, mano? Sério isso? O meu medo quando acontece isso, mano. Sabe o que acontece? Eu tinha um brother meu, tá ligado? O Jota. Quem conhece o Jota, tá ligado? O Jota, quando ele chegava numa live do cara, mano, ele pegava 5, 20 contas que ele tinha, tá ligado? E chegava na live do cara. Meu medo é que seja uma pessoa com várias contas falando que tá chegando na live, tá ligado? Beijo! Olha aí, mano, mais gente desse LDME. Quem é LDME, mano? Tá maluco? Quem é LDME, mano? Esse ser iluminado que está chegando na live aí. LDME, LDME. Mano, beleza. Então aqui, acho que foi feito no Illustrator, né? Não sei se ele botou aqui. Né? Não disse que foi feito no Illustrator, mas tá com alguns indícios de que foi feito no Illustrator, tá ligado? E aí, Fê? Salve, meu mano. Tá com alguns indícios de que foi feito no Illustrator. Então... aqui, nessa parte do cabelo, parece que ele tá com alguma coisa aqui, tá ligado? Teria que ser mais deitado, talvez, essa parte aqui, ó. A não ser que a cabeça dela seja grandona, assim. Mas, de repente, isso aqui fosse mais deitado, tá ligado? Mas essa tatuagem aqui tá legal.
A tatuagem tá legal também. Ela tá parecendo. Ela tá parecendo aquelas, né, preto e branco. De repente, se botasse um degradê, alguma coisa. Mano, pra início, ótimo, mano. Cada vez, como eu falo, vamos praticar, praticar. As sombras estão começando a ficar bem aplicadas aqui. Vambora, meu bruxo. Vamos que vamos. Cremosa. Salve! Então a Cremosa lançou essa daqui, ó. Esse foi meu primeiro Illustrator, fiz o Gianzão, diretor do Flow Podcast. Pode crer, mano. Eu conheço o Flow, não conheço o Gianzão, mas beleza. Mano, muito massa, mano. Muito massa, ó. Bem vetorizadinho. Meteu uma grafiteira, o login do Flow lá atrás. Cremiseira derretendo aqui. Lança pra nós, mano. Cabelinho, toquinha, tudo muito cheio de detalhe. Olhinho, pá, sombra bem colocado. Aqui a textura da barba, mano. Top, mano. Muito bom, muito bom. Puxou, hein, ó, cremosa. Menino Alan, sabe qual é essa ilustração? Feita no peixe do sai, encomenda de uma amiga. Mó, ficou bonito, hein, mano. Ficou bonito. Um traço bem simples, bem cartoon. E seguinte, mano. Cabelinho aqui, muito lindo, mano. Muito lindo. Desenho lindo, sombras bem sutis, mas bem aplicadas, mano. Isso aí. Tô migrando o Corel para o Illustrator, porque descobri que se consegue criar action styles para aligerar os trabalhos no Illustrator. É, mano, isso aí. E aí, James? Beleza, meu mano? Mano, parabéns, mano. Parabéns, muito bom. Menino Alan. O Japa. Japa lançou esse trampinho aqui. Trampinho cabuloso de um milkshake zumbi. Milkshake zumbi, eu tenho a impressão de que eu já vi alguma coisa parecida. Mas é um exercício, né, mano? Pode ter sido para um exercício. Muito legal, mano. Muito legal, bem feito. É isso aí, meu bruxo. Daria um bom sticker, né, mano? É, mano, os bonitos puxando. Licks. Fiz no Illustrator, mouse. Me fala o que você acha que pode melhorar, palha. É nóis. Illustrator, mano. Illustrator, vamos ver. Então, cara. Tá muito boa a vetorização, né? A gente percebe que tem algumas tremidinhas, mano. Ei, Felipe! Salam aleikum, meu mano! Um shape, pode crer, mano. LDMA, ela da nossa guilda de Free Fire, sempre divulga seus vídeos no grupo do app da guilda. Ô, louco, mano! Ô, louco! Aí sim, velho, que massa, mano. Não olhou minha arte, né? Qual arte, Felipe? Mandei lá, seu auxílio, esqueci de trocar o nome. Então a gente percebe que tem algumas coisas assim, alguns tracinhos meio tortinhos, tipo aqui, ó. Aqui tem um tracinho que, se tu tirasse esse ponto ali com a ferramenta menos, deixaria ele mais natural, saca? São coisas mínimas, né? A gente percebe que tem uns traços mais grossos e outros mais finos. De repente tentar manter um padrão, né? Por mais que ele tenha assim, do. A gente conseguia querer botar esse efeito da pressão, né? O interessante é que eles têm um padrão de grossura, né? Não que eles fiquem muito grossos nem muito finos, né? Tipo aqui, ó. Aqui tá tão fino que nem parece que tem um traço. Saca? Boa, Juan. Manda pra nós. E a gente percebe que aqui ele tem um traço grosso. Então tem que tentar manter um padrãozinho, né? De traço. Mas no mais, mano, é prática, prática, prática. Aí, Kaique. Kaique lançou. Fala, mano. Essa é a minha. Primeira arte no Photoshop, capa de um fictício álbum do Snoop Dogg de uma suposta música Diamond. Todo do zero. Lançou o Snoopzera aí. Cara, ficou da hora. Ficou da hora. Eu acho que o mocap não ajudou muito, tá ligado? Eu acho que tu fez esse mocap aqui, né? Eu acho que tu botasse no mocapzera aquele que eu utilizo do vinil. Mano, acho que ia estourar mais ainda, porque a arte ficou muito massa, mano. Ficou muito massa. Utilizou as listras ali, cheio de diamantezeira, snoopzeira. Mano, eu acho que tá top, mano. Não, mano. Desenhar é possível. Desenhar é possível, Anderson. Agora vetorizar é no Illustrator, mano. Vejo teus tutoriais. Tô aprendendo, mas teus conteúdos são bravos demais. Tamo junto, mano, ó. Aí, mano. Aí que mandou bem. Salve, Fabiano! Ó, o Doa. Doa lançou aqui o seguinte, mano.
Fala, palestra, aqui é o Showa. Ah, é o Showa, mano. Tamo junto, Showa. Comprei um PC agora. Só fazia arte pelo celular. Comecei agora no Photoshop. Será que tá da hora? Ô, louco, tio. Ô, louco. O cara já começou lançando aí um Zlatan Multiverso. E aí, mãe? Ó, minha mãe online aí, ó. Angela Moura é minha mãe. Tamo junto, mãe. É nóis. Então, cara. Pra quem tava no celular, já chegou metendo isso aqui no Photoshop, mano. Mostra que tu sabe recorte muito bem, mano. Agora o negócio é tu praticar composição, saca? Olhar mais umas fotos, né? Umas inspirações de design esportivo, mano. É só bora. Mas tá em dia o recorte, mano. Mano, o melhor computador é um que tem uma memória boa, mano. Tem que ter uma memória bem boazinha aí. Consigo vetorizar com o Photoshop com pentoo, só variável vetor no Illustrator Core. Né, na verdade, tu não. O Photoshop não vetoriza, mano. Não vetoriza. Saca? Ele redesenha, vetorização, vetor é Illustrator e Corel, mano. Cara, eu nunca fiz faculdade, mano. Eu fiz um curso técnico de design gráfico, tá ligado? Que foi o que eu sei tudo, mano. Eu fiz faculdade, pra não mentir pra vocês, eu fiz 3 semestres de faculdade e larguei porque demorava demais pra aprender as coisas, tá ligado? Então, fiz o curso, os 3 semestres ali e não aguentei e fui fazer um curso, tá ligado? É isso. Bruno S. Pereira, salve meu mano, tudo certo? Mais uma manipulação digital no Photoshop. Se quiser poder entrar no meu perfil do Instagram, vai ver duas ilustrações de vocês. Ia ser brabo, hein, Bruno? Tamo junto, Brunão. Sante, meu próximo. 16 GB de RAM já é show, ó. Escuta o Fê aí, mano. Compensa até, co, compensa, mano. Porque é prática pura, né, mano? Prática pura. Não que a faculdade não compense, a faculdade é boa, né? Te passa muita teoria. Porém, a prática é fundamental, né, mano? De tudo que eu tenho, não, mano. Eu penso em partes, né? Eu tenho um curso de Adobe Illustrator, mano. Tamo junto, Davi! Eu tenho um curso de Adobe Illustrator que. Quem quiser dar uma olhada, mano, exclamação curso aí. É um curso onde eu ensino básico, assim. Básico não, né, mano? Pra pessoas que querem iniciar ou pra quem sabe mexer no Illustrator, mas quer mexer mais ainda, saca? Então é um cursinho bem tri, mano. Exclamação curso aí. Então aqui, ó, o Brunão lançou um astronauta aí num beco. Lançou um astronauta num beco. Caralho, mano. Passou o nariz quadrado. Porra, uma ponta na unha, velho. Então lançou o cara num beco e botou umas corzinhas. Ah, mano, acho que tá legal. De repente, só essa luz aqui que não tá muito natural, né? Tá um borrão aqui embaixo. É isso, mano. Não tem muito o que avaliar aqui, tá ligado? E aí, Lucas? Keyword destino. Comprei uma mão com modelo e não consigo fazer a ponta fina. Consigo deixar fino, mas no final do traço não consigo deixar fino, mesmo colocando pouca pressão. Esse é um grande problema do Illustrator, meu mano. É um grande problema. Pra imprimir uma arte pra enquadrar, tem que vetorizar, bitmap fica de boa. Se tu criar no Illustrator, tu tem que, né? Não importa o tamanho que tu vetorizar, depois só tu botar no tamanho certo e imprimir. Mas se tu for fazer no Photoshop, mano. Salve, Lucas! Se for fazer no Photoshop, o interessante é que tu já monte no tamanho correto, tá ligado? Com DPI de 300, daí fica bom pra tu imprimir. Esta arte fiz do Paint Tool Sai e fundo coloquei no Photoshop. Vini Game. Tem quantos na lista, mano? Tem uma galera aqui, mano. Uma galera. Beleza, então vamos ver a do Vini aqui. Então o Vinizinho lançou aí um trampo bem simples, né? De traço. A pintura também ficou bem simples. Mas senti mais falta de sombra, né, mano? Uma atenção melhor aos detalhes aqui. Tipo, aqui a mão dela tá meio zoada aqui. Aqui também tá um pouquinho molengão o dedo, né? Não, acho que faltou um pouquinho só mais de atenção aos detalhes, né, mano? Botar um pouquinho mais de detalhe e sombras, né, mano? O fundo aqui até ficou legal, mas eu acho que uns detalhes de sombra e tal já daria um que a mais pro bagulho, né, mano? Isso aí, Vini. Sante, esse desenho de uma amiga feito no celular. Ah, ficou legal, ficou cartoon, mano, ó. Sante fez pelo celular um cartãozinho da amiga dele ali, ó. Ficou da hora, mano. Gostei. E é legal esse lance meio riscado assim, né, mano? Fica massa. E pelo celular ainda, né, mano? Tá louco. Só bora, Sante.
Boa, boa, palestra. Você sabe que eu faço trampos muito detalhes, mas hoje trouxe um estilo novo. Bob usando a linha do tênis do. Não sei. Irving, temática do Bob Esponja. Artes do Biel Illustrator. Olha aí, mano. E o Bob Esponjeira. Muito legal, né, mano? Não tem nem que falar os trampos do nosso mano. Biel é gringo, né, mano? Ah, pode crer, Vinizão. Muito massa, velho. Tênisinho ali, mano. Olha esses tênis. Um dia eu consigo chegar no nível de desenhar um tênis assim, mano. Brabo demais, ô Biel. The Fighters, essa é uma estampa que você acha que devo mudar algo? Legal, velho. Acho que não tem que mudar nada. Um estilo muito foda. Um estilo muito bom aqui, ó. Guaxinim brabo. A texturinha que botou também, muito legal. Mano, tem nem o que falar. Essa, a texturinha do rabo do bicho aqui. Muito massa, mano. Ali, ó. Meteu até uma tagzinha. O maluco é brabo, mano. Ah, eu acho que não tem que mudar nada. Pá, agora que tu viu a patinha. Tirou onda, mano. Tirou onda. Carai, mano. Eu não sou de Naruto, mas eu usaria isso aí, mano. Muito brabo. Kevley. Salve, paleta. Esse desenho eu fiz no Illustrator. Acho que poderia mudar algo. Cara, única coisa que eu mudaria aqui seria o fundo. Tiraria esse fundo vermelho e botaria um fundo mais claro para aparecer o desenho, tá ligado? Assim parece que ele tá, sei lá, mano, tá. Ele não tá dando 100% que ele poderia aparecer aqui pra nós. Mas o traço tá muito massa, mano. O traço tá muito massa, tá bem característico. Pinturinha também. Só o fundo que eu mudaria a cor aqui, tá ligado? Muito bom, mano. Bom. Mó. Eu opto, mano. Fiz no Photoshop o primeiro desenho do ano. Cara, achei, cara, o maluco já chegou no primeiro desenho mandando ver, né, velho? Olha aí que massa. Olha que massa esse lance da luz vindo de baixo no personagem, mano. Olha que massa. Ah, eu não manjo de basquete, né, mano? E aí, buddy? Olha isso aí, mano. Muito bem aplicado as luzinhas do cabelinho aí no. Meu bruxo. Cara, a solução pra esse bagulho aí até hoje eu não encontrei no Illustrator. Por isso que eu tenho optado em desenhar no Paint Tool Sai, tá ligado? Por isso que eu tenho optado em desenhar no Paint Tool Sai. O Werner FPS lançou o Matuê no Paint Tool Sai e finalizou no Photoshop. Manda um abraço pra Deisiane. Deisiane, tamo junto, um abração. É os gurias, guria. Olha aí, mano, o cara lançou o Matuê. Ficou massa, mano. Cartunzeira, tem que mandar pra ele, mano. Mandar pra ele, certeza que ele vai usar, mano. Muito bom esse cabelinho aqui, mano. Olha esse cabelinho. O maluco é brabo. Everton lançou o Van Gogh, mano. Gostei desse estilo aqui, mano. Lançou o Van Gogh cera. E aí, que massa, mano. Eu tinha só um pouquinho de falta na qualidade, mano. Salve, padrão. E aí, RCS. Boa noite, meus bruxos. Muito massa. Gostei, mano, Van Gogh. Van Gogh foi um artista, né, mano? O cara reproduziu uma arte do Van Gogh e o cara demora séculos, né, mano? Tudo bem demais. Diego Kuroda! Ô, Diego Kuroda, tu tem algum lance de japonês, chinês, mano? Esse nome aí parece, né? Fiz essa no Illustrator, com a mesa digitalizadora. Talvez não vou estar presente na hora da análise, mas depois assisto. Fechou, Diegão, tamo junto. Olha aí, mano, Jongueira. Lançou Jonga, vetorzeira total. Muito foda. Tudo muito foda, mano. Questão do fundo, lettering, tá ligado? Lettering, fundo, assinaturinha, selinho. Cara, muito massa. Ah, tá japonês, mano. Ah, imaginei pelo nome, mano. Kuroda. Pode crer, meu mano. Casta a boca, Xavier. Casta a boca. Isso aí, Diegão. Isso aí, mano. É um samurai, né, mano? Samurai. Mora em que parte do Brasil, mano? Spicy, cara. Spicy, o bruxo Spicy. Cala a boca, Xavier. Cala a boca, Xavier. Mano, muito massa, mano. O maluco é brabo. DJ Michael, tentativa de caricatura do Thiago Ventura no Corel X7. Mano, esse maluco é brabo. Esse maluco faz os bagulho no Corel. Mano, o cartunzeiro é muito tri, mano. Thiago Ventura botou uma favela lá atrás do bagulho.
SP, pode crer, mano. Samurai em SP, mano. Aí sim. Podia meter um samurai, né, mano? Bala, samurai fica louco. Olha aí, Thiago Ventura, muito bom, mano. Feito no Corel ainda. Tem que tirar o chapéu pra esse maluco, mano. DJ Michael é brabo. Ih, rapá! Uma colagem simples de uma atriz coreana. Olha aí, ó, mano. Pra falar aí, começou a aparecer, ó. Da coreana. Park Bo-young. Samurai de Juliette. Ó, pior, né, mano? Uma arte bem simples, né? Aqui ela recortou. Não, ele. É o Watt James, é o James. James recortou aqui a minazinha. Botou alguma coisa dentro que eu não consigo. Ah, acho que é só o recorte de trás, aquele que a gente faz, ó. Um olho meio demoníaco, né, mano? Ao mesmo tempo que é demoníaco, o bagulho parece ser fofinho. Daí tem uns bagulhinhos fofinhos aqui. Fofinho aqui. Botou uma texturinha por cima. É isso aí, mano. Vamos dar ali. Games 2021. Esse recorte aqui ficou legal, mano. Eu não pensaria nesse tipo de recorte. Achei muito bom, mano. Em vez de fazer um recorte aqui, o cara meteu um recorte na diagonal. Brabo demais, mano. Aê, sim, Diego. Boa, meu mano. Mas é isso aí, mano. Eu não sei qual é a intenção dessa arte aqui. Se ela é pra ser uma arte fofinha, uma arte from hell. Mas, mano, é isso aí. Vamos praticar. Talvez esse recorte aqui. Eu demorei pra entender, mano. Demorei pra entender. De repente, se eu tivesse um mais marcado, tá ligado? Eu acho que daria mais uma liga. Mas é isso aí, mano. Vambora. Inspirada no COD, mano. Olha aí o maluco. Olha o maluco. Oficial Teco. Kaká Lopes. Mano, isso aqui parece um. Parece. Isso aqui parece que o cara é cara do jogo, tá ligado? Parece que o maluco é do jogo mesmo. Parece um 3D esse louco aqui. Na real não é, mano. Na real. E esse chapéuzinho aqui também, mano. Acho que. Não, esse chapéuzinho foi posto aqui. Muito engraçado, mano. Foi engraçadinho. Aqui esse vermelho, mano, por estar escuro esse fundo aqui, talvez eu não usaria um vermelho. Tá ligado? Eu usaria uma outra cor. Eu não sei se isso aqui é uma capa, tá ligado? Bloqueio outro desenho, mano. André, tô bloqueio lançando a minha trofeia no Photoshop. Parece 3D, né, mano? Parece, mano. Salve, Magno! Exclamação Discord, Gui! Tô sofrendo calor, mano. Tô sofrendo. Tanto que eu tô aqui peladaço e ventilador do lado, né, mano? Que cor, Teco? Talvez, mano, quando a gente tem cor escura, eu usaria um branco aqui, tá ligado? Um branco, que daí ia dar uma diferenciação, mano. Beleza? E aqui as redes sociais, diminuir elas e botar o login de cada uma, tá ligado? A gente tira o Twitch TV, bota só o logo da Twitch e o Kaká Lopes. Aqui do Facebook, bota só o login do Facebook e o Kaká Lopes, tá ligado? E aqui diminuir ainda um pouquinho mais esse logo, né, mano? Pra não ter competição de informações. Mas aqui, mano, a gente nunca, tipo assim, nunca. Pra gente deixar um design mais agradável, a gente sempre tira, né, os nomes das redes e bota o símbolozinho delas e a barra e o que tá escrito. Beleza, Tequinho? Tamo junto, meu mano. Everton Tolves. Feito no Touchpad. Mentira, mano. Aí, mano, aí maluco merece o quê? Merece um beijo do Malhama, né, mano? E não tem, mano, não tem o cara fazer isso aqui no Touchpad, mano. É avançadíssimo, né, velho? Olha isso aqui. No Touchpad, mano. Cara com mesa digitalizadora e com mouse que não faz, mano. Muito bom, mano, muito bom. Eu acho que eu. Sei lá, mano, acho que eu jamais, eu nem tentaria fazer, mano, por, sei lá. Tô bem, mano. O maluco é brabo. Seu Alcir, olha o seu Alcir, mano. Seu Alcir. Fiz essa tentativa na arte na correria, no PC do meu amigo usando o TeamViewer no meu PC. Meu amigo, acredite se quiser, minha primeira tentativa foi de fazer aquelas artes ricas de basquete. Essa mesma pressa recortei o personagem da forma mais preguiçosa possível pelo tempo que eu tinha. Queria que tu me desse feedback e posso melhorar. Tamo junto. Tô louco, mano. Tá louco, mano. Eu nunca usei touchpad, mano. Sempre foi no mouse. Então aí, mano, ó. LeBron James, mano. LeBron James.
Cara, tá muito massa. A identidade também tá muito massa, a questão das cores e tal. Uma coisa que a gente tem que pegar a prática, né, de não fazer é não usar essas letras cursivas, né? Quando uma letra é muito trabalhada. É a gente. Não, não tem o follow age aqui, Adriano. É nóis, mano. É não deixar elas separadas, mano. Saca? As fontes trabalhadas, desenhadas assim, elas não devem ficar separadas porque não é legal pro design, né? Raras as exceções, tu utiliza desse jeito a fonte, tá ligado? Teria que ser as fontes juntas, tá ligado? E talvez uma outra fonte, acho que mais de atitude, né, mano? Saca? Mas a questão do fundo, com esse halftone aqui, né? Esses pontinhos, os pontilhados. Aqui o LeBron aqui atrás, esse aqui também, mano. Eu acho que se não tivesse tão escuro, daria um destaque a mais para eles, tá ligado? E é isso, mano. Dá um destaque mais para eles aqui. E aqui essas fontes elas estarem juntas, mano. Acho que daí fechava todos. Porque no mais a paleta de cor tá muito massa com amarelo, né, mano? E é isso aí, mano. Brabo. Eu auxilio. Fechou. Lançou pra nós aí, ó. Um rabisco. Cadê aqui? Rabisco feito no pente do sai apenas pra soltar a mão mesmo. É isso aí, mano. Aí, ó. Lançou aí um bruxinho, iluminático, umas bombas. Única coisa, Fê. Única coisa que quando a gente faz um desenho. Eu já falei algumas vezes. Quando a gente faz um desenho com contorno preto e coloca ele num fundo preto, parece que os traços somem. Isso acaba. Eu vou mostrar um exemplo pra vocês aqui, mano. Deixa eu mostrar um exemplo pra vocês. Ó, vamos dizer, eu tenho aqui essa minha do. Ignorar. Eu tenho aqui essa minha aqui do brown, tá ligado? Eu tenho ela nesse fundo amarelo aqui, né? Como vocês podem ver. Tem desenho, tem o contorno preto. Olha só. Se eu fosse colocar um fundo preto aqui atrás dele, ó. Deixa eu botar aqui exatamente o preto. Olha só. Ele, por mais que ele esteja com a camiseta preta aqui, né? Mas ele come, pá, ele tipo, parece que diminui o nosso desenho e não aparece tantos detalhes. Então, vamos ver outro desenho pra vocês verem melhor. Esse aqui tá com a cor preta, tá ligado? Essa playlist, mano, tem no nosso Discord, velho. Ó, vamos ao exemplo desse aqui, ó, estilo cachorro, mano. Ó, tá? Fundinho claro aqui, ó. Vou lançar aqui embaixo. Vamos dizer que eu vou botar um fundinho claro aqui, ó. Fundinho claro. E agora olha a diferença de colocar um fundo escuro na parada. Eu acho não, mano. Eu tenho certeza que ele dá uma engolida no teu desenho, saca? Parece que não tem traço, na verdade tem traço, né? Então, sempre procuro utilizar um fundinho claro, mano. Fundinho claro aqui, ó, tem várias corzinhas que o cara pode dar. E faça com que apareça o teu traço, né? Apareça o teu desenho. Tu tem que criar ele de uma maneira que ele apareça, né, mano? Então, essa é uma dica aí, mano. Meio boa. Se o contorno for um preto mais claro, tipo um 80 black. Não, não acabou ainda. Ó, tipo assim, óbvio, aqui o contorno é 100% pretão. Se for um cinza, assim, ó, uma maneira que apareça o traço, tá ligado? Ó. Agora, tu botar um pretão que vai competir com o teu traço, mano, daí é suicídio, né, mano? Ó, saca? Mas se tu colocar um cinzinho aqui, ó, um pretinho mais, né, uns 80, 70, 90%, ele é isso aí, mano. Beleza? Então vamos voltar lá pra nossa análise. Agora o Ebert. Um dos meus primeiros projetos de vetor no Illustrator com mouse. Julie. Julie, não sei quem é Julie. Mas é isso aí, ela lançou a mina. De cara nós já vemos um possível descuido aqui, ó. Essa linha, que talvez não era para ter ficado aqui, ó. A linha, se ela tivesse sumido, ia ficar show de. É, tamo junto, Luquinhas. Deus o livre, mano. É nóis, Victor. Ó, podemos ver que tem essa. Agora que você vê que o bagulho tá com zoom, mano. Tem essa linhazinha, né? E aqui a gente vê que ela passa lá. Ela teria que ver até o fim do cabelo aqui, né? Mas o cabelo talvez tenha tentado deixar de uma maneira mais uniforme, né, mano? Mais ondulado, né? Porque um cabelo não é assim que ele termina, a não ser que seja o teu estilo. Mas ele tem que ser mais curvo, né? Que nem a gente tem ele curvado aqui, ó, curvado ali. De repente, essas curvinhas aqui, mano.
Talvez sentir falta mais de uma sombra aqui também no pescoço, aqui no colarzinho. Eu vi que tu colocou o colarzinho, que ela pode estar com o colarzinho, mas acho que tu botou mais para finalizar o desenho, né? De repente, se botasse um gradiente em cada um dos colarzinhos, mano, fechava todas. Mas o que me chamou a atenção mesmo foi essa linha aqui, ó. Essa linha que não precisaria ter, né, mano? Ela tem a cor, só que essa linha ela poderia estar no zero de opacidade, né? Para não aparecer mesmo. Julie, é nóis, mano. Tamo junto, Everti. Olha aí o Ilustra, mano. O Ilustra. Chegou pesado, mano. Uma vetorização aí, ó. Caralho, velho. Isso aí. Aqui a gente tem um pequeno errinho lá, ó, cabelo. Meteu o gradientezinho aqui pra fazer o degradê. A gente vê alguns errinhos de traço aqui só. Mas olha isso aí, mano. Muito boa essa pintura, velho. Muito boa a pintura, mano. O maluco é brabo. Esse olho ficou muito top também, mano. Muito top também. Aí botou uns dinheirinhos atrás e pá. E assinatura meio Supreme aqui, né, mano? Top, mano. Curti, hein, Ilustrando? Put. Feita no Photoshop com a mesinha para uma mesa de RPG que jogo. Ainda pretendo fazer uma versão colorida. Ó. Oh. Carai, velho. Que massa. Pois, aqui daria uma camiseta muito massa, hein, velho? Daria uma arte de camiseta muito massa. O maluco lançou tudo no Photoshop. Olha isso, mano. Quantidade de detalhe que esse maluco botou aí. Muito massa, mano. Muito massa. Olha a quantidade de detalhes que esse maluco botou, mano. Ô, meu bruxo. Ô, meu bruxo. Parabéns, velho. Muito bom, Roti. Muito bom, mano. Fiz no Illustrator para ver o vídeo de speed art no meu canal. Coloquei os arquivos aí PNG para baixar na descrição. Não tá abrindo. Abre. Ó, o arteiro. Lançou um tenisão, um butição. Brabo demais, né, Yangui? Ô, Juan. Brabo, mano. Brabo, brabo, brabo. Sensa. Sensacional. O cara lançou um butição aí, mano. Butição. Vetorizadinho. Com sombrinhas, uma sombrinha embaixo como se ele estivesse flutuando. Superstar, brabo, mano. O show, hein, velho. Tipo chaste. Não, tem nem o que falar, mano. Tá gringo demais isso aqui. Muito bom. Big Calu. Novo aqui no Discord. Seja bem-vindo, meu mano. Olha aí, mano. Capinha de som isso aqui, hein, mano. Capinha de som. A lajezeira é muito louca. Pô, eu curti, mano. Ficou bem autoral, bem, como é que a gente fala? Bem abstrato, mano. Muito bom, velho. Caralho, o maluco lançou um pelo celular, mano. Muito bom, ilustrando. Gostei demais, Luan. Gostei demais. Dá até uma boa estampa, mano. Uma boa estampa também. Com algum texto embaixo, sei lá. Muito massa, mano. Fechou, arteiro. Otávio. Fiz essa uma cota já 2019, se não me engano. Lançou aí o bichão. Esse aqui, mano, é Zeus? Lançou aí o bruxão, uma estátua com recortezeira. Uns anel de raio nos ombros aí. Daria uma boa estampa também, mano. O cara tira as redes sociais aqui. Tampazeira total, mano. Ficou legal, mano. Legal também esse neonzinho que tu botou esses arcos aqui, né? É isso aí, meu bruxo. Tudo bem, é Zeus, né? É Zeus. Ah, pode crer, mano. Eu percebi que era Zeus. Zeus é um. Ô, Zeus é um mó mulherengo, né, mano? Que tinha. E bicho mais mulherengo, mano. Bicho pegava mulher de geral, mano. Por isso que era cheio de semideus. Que bicho vagabundo, né, mano? Oficial Teco. Uma das minhas primeiras vetorizações inspiradas no One Piece. Bicho era vagabundo, mano. Palestino mais sexy hoje. Palestino à noite. Pra você conferir alguma arte, só via Discord mesmo. Não, mano. Em live, sim. É só via Discord. Mas depois, se quiser mandar no Instagram, algum lugar, tamo junto, mano. Mano, eu não sou muito de olhar One Piece, mano. One Piece. Mas eu acho que deve estar parecido, mano. Deve estar parecido. Uma artezinha bem simples, né? Questão de traço, pintura.
sei que o símbolo dele é essa paradinha aqui, né, mano? É isso aí, Teco. Só bora. Game Michael já mandou, tá? O Ilustran já mandou também, né, mano? Ou não? Eu tô muito louco, né, mano? O Ilustran não mandou, mano. Não mandou. A Letícia chegou na live, ó. Salam aleikum. Então aqui o Ilustran não mandou. Ah, ele tinha me mandado no Instagram falando, acho que foi no Instagram. E ficou gringo, mano. Gringo, eu falei pra ele, mano, isso aí tá muito bom, mano. Isso aí tá muito bom, olha. Olha, mano. Essa vetorização, olha aquele cabelo lá. Mano, muito bonito, velho. Ilustran, putz, muito foda, mano. Muito foda, mano. Parabéns, Ilustran. É o cara, mano. Gabriel. Olha a estrela do Gabriel, mano. Ilustraçãozinha, ó. O cara é humilde, ó, mano. Ilustraçãozinha do Quavo do grupo Migos. Fiz tudo no mouse. Segui uma dica de um vídeo que você fez um mau tempo atrás. Parece até The Word, né, mano? Olha isso daqui, velho. Que brabo, mano. Que brabo. Olha aqui, o cara meteu um trevado aí, o Patek. A roupinha também, muito bem vetorizado, cheio de detalhe. A gente vê que algumas sombras aqui, elas meio que fogem do traço e tal. Olha isso aqui, mano. Olha isso aqui, mano. Muito bom, mano. Ilustraçãozinha, né, mano? Vai se catar, né, velho? Ilustraçãozinha. Bud lançou aqui, ó. Não tinha nada pra fazer, aí quando eu vi, tava fazendo isso. Claro que umas coisas estão erradas, mas mandei mesmo assim, ilustrei tramuzinho. O cara lançou aqui um esqueleto tribal do dragão branco de olhos azuis. Fala tu. Que leitura. A leitura perfeita, né, mano? O esqueleto tribal do dragão branco de olhos azuis. O cara lançou certeza, mano. Mano, não tem como muito como avaliar, porque a gente nem tu sabe o que é que tu fez, tá ligado? Mas é isso aí, mano. Tribalzeira, vetor. O cara tava fazendo e sentiu no coração que tinha que mandar, mano. É isso aí. Salam aleikum. E aí, Breno? Pô, eu vou dar um jeito de programar esse áudio, mano. Lembra um Digimon? Vou dar um jeito de programar esse áudio, que quando o cara botar Salam aleikum no chat, vai sair o áudiozinho. Salam aleikum. Mano, massa. Drax. Bud Drax. MRC. Brincando com alguns brushes. Lançou um trampinho brabo. Olha aí, mano. Uma capinha, aquilo ali é um recorte, né, mano? Aquele Lacoste lá embaixo é um cortezinho. E aí, Adrian? Olha aí que brabo, mano. Temos um estilo aqui, mano. Um estilinho. Olha aqueles dentes ali, mano. Parece os dentes do 6ix9ine, né, mano? Muito bom, mano. Muito bom. Isso aí que tem que fazer, ó. Brush, mano. Testar os brushes. Cria o shape e vai pincelando, mano. Salam aleikum significa que a paz esteja com você, mano. Que a paz esteja convosco. Mano, muito bom, MRC. Isso aqui é digno de capa, hein, mano. Vai ser cravejado no colar ali. Tá maluco, mano. Guilherme 175. Ficou diferenciado, mano. Diferenciado. Guilherme 175, aí, bruxo, já tem uma cota que eu fiz. Você é foda, aprendi com você. Que é isso, mano, Deus o livre, tamo junto. Lançou o Eminem. E não é o Kant Eminem do Paraguai, né, mano. Lançou o Eminem original, mano. Salam aleikum, budzinho, ó, tamo junto, meu mano. Lançou o Eminem aí. Mano, muito bom. Muito bom que o Eminem é branco, né, mano. O Eminem é branco. É tão branco que não tem nem sombra, né, velho. É branco. E aqui ele tava novo ainda, né? Agora ele tá velhão, né, mano? Então aqui o cabelinho também, né? De repente aqui... Não, acho que o cabelo tá massa, mano. Cabelo, claro, é complicado, né, mano? Complicado fazer. Mas é isso aí, meu bruxo. Olha aqui, ó, a quantidade de detalhe, mano. Olhinho aqui naquele pique, ó. Muito bom. Topzera, mano. Topzera. Mandou benzaço, meu bruxo. E aí, mano, tem mais alguém que vai lançar sua arte aí, mano? Mandou bem, Gui. Mandou benzaço, mano.
O microfone é muito bom, né, mano? Parece o barulho das aranhas no Minecraft, né, mano? Parece. É muito igual, mano. Agonia. Ô, Gabriel, cheio de agonia. É que nem aqueles vídeos, não sei se vocês já viram na internet, tem um vídeo dos caras, daí um cara bate na panela e o cara imita o barulho, daí os caras fazem. Tá ligado? E aí é um barulho nada a ver, tipo, o cara faz assim, ó. O cara faz bem assim, ó. Aí o cara. Tum tum! E aí, Roblox? Falei que é meu bruxo! Mano, quem ainda não me segue no Instagram, segue lá aqui, ó. Instagram, o Palestino BR. Temos dicas, temos brushes, temos muitas coisas onde vocês podem baixar, né? Aqui eu tenho no feed, tu encontra coisas pra baixar, né? Só que daí tu vai vir e vai clicar aqui, ó, bit.ly / links do Palestino. Aqui tem tudo, mano, ó, olha quanta coisa. Olha quanta coisa, mano. O dia que cair meu Google Drive, cai tudo isso aqui, mano. Tá maluco. Ó, então, cursinho completo de Illustrator. Aqui eu vou falar um pouco do curso de Illustrator pra quem tá aí, mano. Tem que trocar esse vídeo aqui. O que que é o curso de Adobe Illustrator, mano? Olha aí, mano. Uma avaliação. Por isso que eu tenho 5.0. Uma pessoa avaliou meu curso. Tá bom, mano. Uma pessoa avaliou 5. Nós estamos grandes. Deus livre, FN, tamo junto, mano. Então é um curso aqui, ó, R$160, bem baratinho. Garantia de 7 dias, certificado de conclusão, tu ganha um certificado no final do curso, mano. Tem 13 aulas e 4 horas de conteúdo original. Ô, louco, mano, na verdade 13 aulas é 13 módulos que eles dão aqui, né, mano. Vou abrir pra vocês aqui, eu tenho o que tem no curso, né, mano. Vou botar aqui. Salam aleikum. Cadê? Curso. Eu vou ler pra vocês o que tem no curso, mano. Curso. Apresentação, curso do Illustrator. Ó, então, mano, eu vou ler pra vocês aqui. E qual é o conteúdo do meu curso de Adobe Illustrator, né? Pra quem? Primeiro, vamos começar pelo início, né, mano? Ó, vou ler pra vocês aqui, ó. Aqui foi o que eu criei quando eu tava vendendo o meu curso. Beleza? Então vamos aqui, ó. Vamos acompanhar a leitura. Vamos acompanhar a leitura aqui, ó. Este curso foi criado com a intenção de que quem o faça não só aprenda, mas domine praticamente todas as ferramentas do programa. Aprendendo a utilizar desde as ferramentas mais simples até as mais complexas. Como criar e configurar arquivos para cada projeto, como finalizar, exportar ou salvar para cada finalidade, né? Pensando em facilitar, né, ajudar e facilitar a vida da galera, neste curso eu irei ensinar todos os atalhos, sejam eles nas teclas e na execução das ações que devem ser feitas. Então, resumindo, mano, aqui, ó, o objetivo deste curso é te deixar 100% preparado para qualquer trabalho que tu vá precisar fazer no Illustrator, beleza? Vamos para o próximo slide. Aqui, ó. Este curso é para quem? Então, aqui, ó. Este curso não impede ou proíbe alguém de fazer. Então, tipo assim, se tu quiser fazer ou não, se tu é um ninja, se tu é um fazendeiro, mano. Porém, eu criei ele especialmente para dois tipos de pessoas. Dois tipos de pessoas. Iniciantes no Adobe Illustrator e na área de design gráfico, né? São pessoas que não têm nenhum conhecimento do programa e que estão ingressando em cursos ou faculdade de design gráfico. Então, se tu tá recém começando, né, nessa jornada de design, se tu quer fazer uma faculdade, tu quer fazer um curso e tu já quer meio que chegar preparado, né? Ou tu tá fazendo curso, mas não tá... Cara, esse aqui, tu tem chance de entrar nesse curso aqui, te dá muito bem. Ou... pessoas que queiram melhorar suas técnicas no Adobe Illustrator. Então, são pessoas que já têm noção do programa, né?
de um nível intermediário ao avançado, que queiram aprender técnicas novas para vetorizar, beleza? E aqui nós temos a nossa grade curricular. Ó. Módulo 1. Introdução, explicação sobre Illustrator e vetores. Conhecendo a área do Illustrator, criando um novo arquivo, artboards, barra e zoom. Então eu vou explicar bem aqui, ó. Essa é a introdução de tudo, mano. É muito importante porque a gente vai entender para que serve o Illustrator, como funciona essa área dele aqui, né, do Illustrator. Como a gente cria um arquivo novo, né, os modos que a gente tem para criar um arquivo. Artboard, a gente vai falar sobre criação de artboard, tamanho e tudo. Como funcionam as barras de zoom aqui e tudo mais, né? As barras que a gente tem aqui, barra de controle, barra de ferramenta e zoom, beleza? Módulo 2. Guias e réguas, ferramenta de seleção, varinha mágica e formas geométricas. Então a gente vai aprender como a gente configura as guias, como a gente ativa as guias, como a gente ativa a régua, como a gente mexe nelas, ferramenta de seleção, né? Varinha mágica, como que a gente mexe com a varinha mágica e formas geométricas, que é muito importante no Adobe Illustrator, beleza? Módulo 3. Pen Tool, brushes, criação de brushes, carregando brushes e borracha. Então, Pen Tool é a nossa ferramenta preferida, minha ferramenta preferida, uma das ferramentas assim, ó, mais perfeitas que podiam existir na face da Terra. Brushes, eu vou ensinar como vocês utilizam ela, como a gente, né, cria pontos, tira pontos, enfim, manipula ela. Brushes, como a gente vai criar eles, né, como a gente utiliza, como a gente traz brushes para dentro do Illustrator, como a gente utiliza borracha, né, a maneira certa da gente utilizar borracha aqui no Adobe Illustrator, beleza? Módulo 4. Ferramenta de rotação, refletindo, aumentando e diminuindo em proporção, painel de alinhamento, pathfinder, ferramentas de distorção, expand, painel de aparência, distorção envelope e image trace. Então, vai aprender a rotacionar no Illustrator, né? Aqui nos teus objetos, a refletir eles. Quando tu quer aumentar alguma coisa, diminuir em proporção. Painel de alinhamento, que é muito bom quando tu tá trabalhando com design gráfico, né? Manter tudo alinhado. Pathfinder, que é uma ótima ferramenta para pintura, uma ótima ferramenta para criação de logo também. Ferramenta de distorção, às vezes quando tu quer distorcer, tu quer trazer alguma coisa mais orgânica pro teu design, tu usa as ferramentas de distorção. Inclusive, nas ferramentas de distorção, a gente tem a nossa ferramenta Shift W, que é a ferramenta que engrossa e afina os traços. O Expand, né, tu vai aprender a desagrupar de uma maneira diferente algumas coisas. Painel de aparência, a gente vai poder aprender em modos de mesclagem que tem no Illustrator também, como tem no Photoshop. Distorção envelope, consegue criar, né, textos curvados, textos tipo da Everlast, vários tipos de distorção. Image Trace, que é um módulo de rastreio rápido, né, que eu também falo aqui no curso. É um módulo que eu não utilizo direto, mas em algumas vezes é muito importante. Módulo 5. A gente vai falar sobre camadas, né, as layers, organização das camadas e modo isolado. E aí, Bi? Exclamação Discord, Tião! Então, módulo 5 a gente vai falar sobre a organização das layers, né, como que a gente entra no modo isolado para mexer só em algum objeto que tá na layer, a importância das layers que a gente tem, como que a gente cria uma camada nova, como a gente bota uma camada dentro da outra e assim por diante. Sim, o módulo 6, a gente vai falar sobre símbolos, criação e edição de símbolos e o spray de símbolos, que é uma... O símbolos, ele é uma coisa que tu cria no Illustrator, né? É um símbolo, é um vetor diferente e tem uma maneira diferente de mexer nos símbolos aqui no Adobe Illustrator, beleza? Módulo 7. Cores, gradientes, opacidade de cores, contorno e conta-gotas. Então a gente vai falar sobre as cores que tem aqui, como que a gente utiliza elas, como que a gente mexe nelas, gradiente, quais as ferramentas que a gente utiliza, que são duas ferramentas aqui para tu mexer com gradiente. Vamos falar sobre a opacidade das cores, sobre o contorno, né, o famoso stroke, que é essa paradinha aqui do canto que vocês estão vendo, ó. Essa paradinha ali. Conta-gotas, a ferramenta conta-gotas que pega a característica dos objetos, né? Módulo 8, ferramenta texto, texto vertical, caractere, parágrafo, ajuste de texto à forma. Então a gente vai falar sobre como a gente, as formas de tu criar texto, né? São duas formas, a forma que é a normal, tu clica e ele já digita, e a forma caixa de texto que tu clica e arrasta para criar uma forma de texto, né? Temos também o texto vertical, a gente vai falar também sobre caractere, sobre parágrafo, e como a gente pode espaçar as letras, espaçar as linhas, né? Deixar todas as letras maiúsculas, todas as letras minúsculas. Enfim, ajuste de texto à forma, e a gente às vezes tem um círculo que é botar um texto alinhado àquele círculo, ou tem um quadrado que é botar o texto alinhado ao quadrado. A gente vai falar sobre isso também.
Módulo 9. Blend Mode, ferramentas 3D e máscara Clipping Mask. Então, Blend Mode. Salve, Gil! É nóis, BH! Então, o Blend Mode é um bagulho muito louco. Que a gente consegue deixar um gradiente de uma cor para outra. É muito massa. Ferramentas 3D. Eu ensino vocês a ver o 3D que tem aqui no Adobe Illustrator. Que é um 3D bem bacana, né? Dá para fazer bastante coisa legal em 3D aqui. Digo de fonte, né, mano? Fonte, objeto e tal. Bem bacaninha. E o módulo 10, né? E a máscara. Ensino vocês a fazer máscara, como editar a máscara e mexer na máscara, que é o Clip Mask, né? Módulo 10. Criando arte para Facebook, criando cartão de visita, criando flyer, fechando o arquivo, o que é sangria, salvando e exportando com sucesso. Então, o que é essa criação? Eu ensino o tamanho correto, né? O DPI correto das coisas, né? Cartão de visita, flyer também, eu ensino a sangria. A sangria é muito importante quando tu vai criar um material gráfico, que é o que vai dar certeza na hora do corte, que não vai ter problema de estar faltando, de cortarem a tua arte ou de cortarem a mais, saca? Então, muito importante, ensino fechamento de arquivo, que é, mano, muito bom pra quem quer trabalhar com materiais gráficos, tem que saber fechar arquivo, tem que saber sangria. E pra redes sociais, eu ensino salvar e expor. Aqui tá faltando um L, né? Ó, salvando e exportando com sucesso. Vai salvar e exportar de uma maneira que não vai ter erro, beleza? Então, esse é o conteúdo do meu curso de Adobe Illustrator. Como vocês podem ver, é completaço, mano. Completaço. Então, mano, 160, barato demais, mano. Barato demais, tá maluco. Então, tem certificado ainda. Tu pode parcelar o bagulho em 12 vezes. Vai ficar R$15,59 no cartãozinho, mano. E seguinte, vem aqui e já dá uma avaliação, né, mano? Nós estamos 100% ainda. Uma avaliação, né, pai? Chega com nós. Quem indica como fazer um clima, como exemplo, inverno, até mesmo verão no Photoshop? Mano, na verdade, tu já pode pegar meio que fundos pré-prontos, né? Tipo, inverno tu vai saber, né? Que talvez vai ter uma cor mais azulada, o verão vai estar mais alaranjado, amarelado. Então tu pode pegar algumas bases, tá ligado? E trabalhar em cima delas, mano. É isso aí. Beleza, rapaziada? Belezinha? Mano, acho que por hoje, como a nossa live hoje era só de sonho de consumo. Pô, mas tá baratinho, mano. Tá baratinho, 160 pila. 160 pila, tá dado, né, mano? Tá dado. Então é isso aí, rapaziada. Tamo junto. Agradeço quem colou na live aí com nós. Sem palavras. Vocês são zica do bagulho. 48 pessoas nos olhando, 47 agora. Mas tinha uma galerinha olhando, muito obrigado, mano. Amanhã estamos aí. E amanhã eu acho que é Photoshop, né, mano? Se eu não me engano, amanhã é Photoshop. Vamos ver aqui. Nem eu sei do meu conteúdo, mano, tá maluco. Photoshop, ó, amanhã Adobe Photoshop. Beleza? Então vejo vocês aí amanhã. Vamos ver Photoshop. Segunda é análise de arte, terça Photoshop, quarta Illustrator, quinta Paint Tool Sai. E sexta, mano, se eu não jogar futebol, que eu acho que eu não vou jogar futebol, aí eu acho que vai ter uma livezinha surprise, beleza? A de sexta é sempre uma incógnita, né, mano? Pode ser uma gameplay, pode ser só uma live de conversa, pode ser qualquer coisa, tá ligado? Eu tô pensando, mano, um cara me falou lá no YouTube, eu queria a opinião de vocês. Teve um cara que comentou lá no YouTube falando que o principal conteúdo que ele percebeu que as pessoas gostam de ver aqui no canal é Adobe Illustrator. Eu queria que vocês dessem a opinião de vocês. Vocês preferem ter 2 dias de Adobe Illustrator? Aí a gente tira, aí a sexta-feira vira uma live de Adobe Illustrator e deixa de ser uma surprise. O que vocês acham, mano? Realmente, o conteúdo que vocês vêm buscar aqui é um conteúdo de Adobe Illustrator? Conta pra nós aí, vou ficar na guarda aqui. Vou até ver se eu acho aqui o comentário do mano. Foi um comentário que foi bem, mano, bem assim, de me chamou a atenção, tá ligado? O cara foi bem direto. Se eu acho. Aqui, mano, ó, o cara comentou, ó.
Vou ler só a parte que ele falou, ó. Observação. Você é o Steward do Brasil. Não pare com a vetorização de rosto, não. E na minha opinião, o forte do seu canal são os conteúdos de Illustrator. O resto é balela. Então, mano, o que, que vocês acham? Pode crer, Vini. Então nós vamos ter 2 dias de Illustrator, mano. A live de sexta-feira vai ser Illustrator também. Ele falou, fiquei, mano. Eu já tinha. O principal do canal, quando a gurizada veio aqui pro canal, sempre foi por causa do Illustrator, né? E daí, quando os caras pegaram, quando esse cara falou, eu falei, caraca, mano, é verdade, mano. Às vezes eu tô perdendo de passar um conteúdo de Illustrator, né? Passando, sei lá, óbvio, ter Photoshop, Paint, tu sai, mas eu tô passando qualquer outra coisa e tô deixando de passar um Illustrator, né, mano? Faz as coisas mais difíceis que você acha no Illustrator. Pode crer. É, mano, acho que vamos focar no Illustrator, então. Beleza. Mas então tá, rapaziadinha. Fechou. É nóis, Cássio. Ô, Cássio. Cássio. Ô, meu, tem que me chamar no WhatsApp, mano, pra nós trocar ideia. Me chamou? Acho que tu não me chamou, né, no WhatsApp. Me chama pra nós trocar uma ideia, mano. Beleza? Então é isso aí. Valeu. Boa noite pra todo mundo. Obrigado quem colou aí até agora. Amanhã estamos aí de novo, então, com Adobe Photoshop, mano. Provavelmente mais uma colagem muito louca aí. Pra gente pegar bem as ferramentas de edição. Boa noite pra todo mundo, fiquem com Deus. Tamo junto, mano. É nóis. Até amanhã, rapaziadinha. Salam.